E aí, pessoal, nós vamos fazer uma maquiagem hoje, um passo a passo. Primeiro eu começo limpando a pele com uma água micelar por todo o rosto para tirar qualquer impureza. E agora a gente vai jogar uma bruma. Essa é a Charge Water da MAC. Ela vai ajudar a fixar mais a maquiagem, manter a hidratação. Agora eu vou hidratar a pele com esse hidratante facial da Nivea. Eu espalho todo o hidratante pelo rosto com um pincel Duo Fiber. Esse passo é muito importante para não craquelar a maquiagem. E logo em seguida eu vou passar um primer, esse é o da Revlon. É um primer muito bom que vai ajudar manter a pele sequinha, então eu passo por toda a zona T do rosto. E agora eu vou passar um iluminador líquido, esse é o da SP Colors. E eu passo pelas maçãs, né, os pontos mais altos do rosto. E agora eu vou fazer uma misturinha de base, pausas para Feminize e a base da Milani, para chegar no tom correto. E eu vou espalhando por toda a pele com um pincelzinho. E logo em seguida eu venho com a esponjinha para dar acabamento. E agora eu pego o corretivo da Makiee e passo para tampar as olheiras, para fazer toda a camuflagem. Passo também no centro do rosto para manter mais a cobertura. E logo em seguida eu passo a esponjinha para dar acabamento. Venho com um pincelzinho e um corretivo mesmo pra gente fazer o contorno em creme. E eu passo pra fazer e devolver todas as sombras naturais do rosto da Suzana. Venho com a esponjinha e, né, dou o acabamento. Venho logo em seguida com a pele ainda úmida com o iluminador em pó, para ele fixar bastante. Passo nos pontos mais altos do rosto, nariz, arco do cupido. E agora eu vou selar essa pele. Essa parte é muito importante para manter a maquiagem o dia todo. Então eu utilizo esse pó solto com uma esponjinha e eu vou depositando em todo o rosto para ficar bem sequinho e bem seladinho. Venho com um tom mais escuro de pó, selando a parte do contorno. Eu gosto de contornos mais naturais, sem modificar o formato da cliente. Agora eu venho com o blush, com um pincel bem levinho e fofinho, bem no topinho, assim, eu seguro, para dar um ar de saúde. Venho com uma pastinha de sobrancelhas e eu dou uma leve preenchida para não ficar marcado. Eu não gosto de nada marcado na maquiagem, para ficar bem natural mesmo. Aquele efeito acordei bonita. Com o mesmo corretivo que eu utilizei da Makiee, eu vou neutralizar o tom das pálpebras, que vai servir também como um fixador de sombras. Isso vai potencializar as sombras que a gente passar no olho. Dou leves batidinhas com uma esponjinha seca mesmo, só para fixar e tirar o excesso. Com essa paletinha da Morphe, eu vou pegar um tom mais claro para começar o esfumado. Vem marcando todo o côncavo, a gente vai fazer uma pálpebra luz. Opaca mesmo, sem glitter, sem brilho. Então a gente vai marcando todo o côncavo em movimentos circulares. E continuo marcando o côncavo. Deixando bem esfumadinho. Agora eu venho com um corretivo no centro do olho para fazer o ponto de luz dessa maquiagem.
Então, eu venho com o corretivo, com o pincelzinho e vou dando leves batidinhas no centro do olho. Agora, eu venho com a mesma esponjinha que eu passei na pálpebra antes. Vou dando as batidinhas. Venho com um pincelzinho menor, mais de precisão, para esfumar as bordinhas e não ficar nada marcado. Logo em seguida, eu venho com uma sombra opaca, de acordo com o gosto da cliente, o pedido dela, para selar essa parte do corretivo e dar esse efeito de luz mesmo na pálpebra. Agora eu vou fazer o delineado gatinho. Eu utilizo um pincel bem fininho e o delineador da Inglote, que é o mais pretinho de todos. Começo do meio do olho sempre e vou engrossando esse delineado. Pro gatinho eu pego como base os cílios inferiores e faço um traço e depois eu uno e venho preenchendo o centro. Não tem segredo, é mais prática mesmo. E agora eu passo o delineador nos cílios inferiores, na linha d'água. Dou uma esfumadinha com marrom para selar esse delineador. E fica bem bonito esse efeito. Dou uma esfumadinha. Passo o rímel nos cílios inferiores, porque a cliente já tem extensão fio a fio. Termino com um gloss, essa maquiagem. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem gostado, deixe aqui inspirações que vocês querem que a gente faça. Beijinhos e até mais!